Olá, tudo bem? Este é o projeto Saúde e Movimento Viver Melhor. Eu me chamo Rafael Floriano, sou fisioterapeuta e mestre em ciências cardiovasculares. Neste vídeo, vou explicar para você sobre o Colg Assist. Já ouviu falar neste equipamento? Acompanhe este vídeo até o final e aproveite para seguir a nossa página no Facebook e se inscrever em nosso canal no YouTube. Vamos lá? O Colg Assist é um aparelho que auxilia no processo de eliminação de secreções das vias aéreas, indicado para o uso em pacientes adultos e pacientes pediátricos, incapazes de tossir ou, neste mesmo sentido, proteger as vias aéreas, assim como eliminar secreções efetivamente das vias aéreas. Esta deficiência pode ser causada devido a doenças neurológicas. O aparelho também pode ser usado para tratar a tosse ineficiente causada por outras doenças broncopulmonares, tais como bronquite crônica, fibrose cística e bronquiectasia, assim como alterações no sistema mucociliar, estados de coma, hipersecretividade brônquica e outras situações. Ele pode ser usado com máscara facial ou bucal ou até mesmo com adaptador para pacientes com tubo endotraqueal ou traqueostomia. O Colg Assist é um insuflador mecânico que utiliza a técnica conhecida como insuflação e exsuflação. Esta técnica projeta uma aplicação gradual de pressão positiva às vias aéreas, seguida por uma rápida troca para pressão negativa, o que acarretará num fluxo de ar inalado lentamente e expirado rapidamente, simulando uma tosse natural, enquanto evita problemas em potencial associados aos procedimentos mais invasivos. E aí, gostou desse vídeo? Até a próxima!